Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Shine Force Hexa. E eu fiz como prometido, eu fui lá e lutei mesmo. Só que eu tava super, super demais esperando que por aqui eu ia enfrentar inimigos parecidos, mas agora mudou até de tipo de inimigo, né? Porque antes eu tava jogando robô e demônio, agora apareceu já gigante. Eu vou tentar vencer isso aqui, não sei se eu vou conseguir. Mas eu tava vendo que eu tava conseguindo vencer um de lá na luta de campo. Aí, eu tô com tranquilidade. Principalmente dentro do meu healing na porrada. Foge não, foge não. Ah, já foi lá pra lagartixa, né? Sabe lá. Rapaz, tem vários. Que é isso, Jesus? Ah, meu irmão, vou quebrar tudo. Ué, será que eu não... Tá, vou tentar ativar isso. Quebrou tudo junto. Vamos lá, merda. O segredo é não parar de bater. Se eu não parar de bater, eu não morro. É, geral já tava comigo e já morreu. Mas a princípio eu tô tranquilo, na real. Vou sair massarocando mesmo todo mundo. Tô com meio mesmo. Porra, o tamanho dos bichão, cara. Não deveria ter vindo com ele, não, sinceramente. Agora, parando de pensar aqui, tô vendo que tem alguém que tá conseguindo dar um stun. Stuma daí, um morreu ali. Um quase morrendo. Esse Vila César aqui, escroto. Mais um lagartão morreu. Bora, galera! Bora reviver vocês. Ótima que vocês são os picos aí com todo mundo pra vencer o resto dessa galera. Morreu. Quase morrendo, foi. Será que isso aí era tipo lagartixa chefão que só levava dano quando o geral tava morto? Não sei, mas enfim, tipo, eu nem. Pior que eu nem upei tanta coisa assim, não. Eu refiz aquela areazinha umas. Sei lá, umas 4 vezes mais ou menos. E aquilo assim já ajudou. A geral da mopada legal do meu grupinho, né? Eita! They're coming! Botei uns pontos de defesa, botei pontos de outras coisas também. E muita parada, o dano mais de matar robô também tá no máximo, de matar demônio. Só não ia. Só não tava esperando que eu fosse estar enfrentando essa lagartixa na espada. Senão eu botava também mais uns pontos que aumentam o dano em pessoas que não arco. Pessoas não, monstros, sei lá. Ah, tudo morto. Você é amigo? Mó cara de amigo. Tá, aqui. Isso aqui é uma escada? Ah, isso aqui é uma escada. Caiu um cocôzinho aqui. Opa! Epa! Tá, dragão também. O dragão é imortal e não morre no final. Agora morre.
Tá tentando matar ele mesmo sem, em geral tá morto, mas é que é muita força isso, né? Isso aqui ativa o quê? Eu só vou clicando, mano. Quero nem saber. Tá, tinha uma passagem por ali que eu não poderia passar. Que agora novamente eu não posso passar, mas durante o momento. Isso aqui é Frost Magic, caguei demais. É meio que poderia usar Frost Magic da Mortão Pairade. Isso, cruz credo. Foi. Esse cantinho aqui, mais uma parada. Skill boost, legal, isso aqui é bom. Mas eu, pô, vendo ali que tem uma parada aqui, é um negócio que eu quero muito, né? Eita, o que que tá acontecendo? Tá bom. É, ele tá regenerando. Tem muita gente que tá morrendo ainda. E regenerando outras pessoas também. Eu sei que eu tô com meio de estudo, eu tô batendo. Se eu não tô morrendo, é porque eu tô batendo. Porra, e essa explosão toda aí desse dragão? Faz sentido o dragão tá explodindo coisas, mas. Toma ali, brincadeira. Poxa, essa nave é igualzinha a minha. Caralho, roubou tudo. Ah, rapaz. Do nada aqui. Cruz credo. Ah, égua. Porra, para aí me derrubaram, respeito. Ah, quem tá me derrubando é esse. Vamos lá, quebrar isso aqui. Se Deus quiser, eu consigo matar. Ah, é tranquilo. Muito tranquilo. Tá, eu acho que. Sei lá. Vamos continuar mesmo, quer saber. Depois eu. Qualquer coisa eu volto. Rapaz do céu! Morre! Porra, quase me levou, hein? Rapaz! Tá, mais um robô metralhadora do inferno. Porra, me deu um bom ainda o tiro dele. Sei lá. Não, leva dano sim. Eu tava achando que ela não levava dano se eu tiver a galera do começo. Leva sim. Vai meio ruim estar na mira dessa desgraça. Aí, foi. Yeah.
Ah, eu também modifiquei a minha arte da espada lá, a arte secreta. Que é, eu botei uma parada que, tipo, que eu fico sem magias para utilizar, porém aumenta a minha resistência a vários tipos de magia. E como eu já não estava com magia para utilizar, e sinceramente eu nem sei como colocar magia para utilizar, eu achei uma ótima ideia para mim. Isso aqui, credo. Rapaz do céu, tá chato demais. Ah, sabia que em algum canto eu ia sair naquele lugar que eu tinha almejado já há tanto tempo. Tá, aqui é uma saída que provavelmente vou usar no futuro. Só que primeiro tem que ir provavelmente pra cá, né? É, matar esse dragão aí que ele vai liberar a passagem pro lugar que eu quero. Ali, agora eu vou ficar um pouco por aqui. Já sabia que seria isso, cara. Tá bom, mano. Vamos lá. Só que, pô, tem uma areazinha no início que eu não tinha explorado. Tá, amor, queijo falando, distraidão, velho. Tá, eu vou voltar lá na parte do início. Tem um negocinho que eu não explorei ainda. Ah, eu tenho que dar uma olhada, né? É aqui, ó. Aqui pra baixo também tem. Olha só o que tá perdendo. Tava de bobeira demais. Boa, rapaz. Ai, caraca. Mano, vai bater nos meus amigos. Isso, ficou, cara. Caguei esse preto que foi ele. O negócio é não me petrificar. Ele bate muito menos que eu. Eu tava botando mó fé nele, na real, né? Tipo, porra, mó rolê pra conseguir ele. Caceta! Quase, quase, galera, vocês conseguem matar aí. Ah, isso, tá bom. Ah, ok, tem mais um caminho aqui pelo cantinho. Rapaz, muita gente, muita gente. Vai, vai, vai. Ou tava no meio, tá quase pra lançar um especial, mas não teve foi. Pior que ultimamente eu tô usando mais um negócio pra minha magiazinha, minha mana, pra reviver. Minha mana não, os pontinhos. Ah, esse cara de novo, meu Deus do céu. Eu tô usando minhas poções mais pra reviver meus amiguinhos. Vem pra cá, vem pra cá. Porque eu tô com a vida baixa, sabe? E é só por, sei lá, por respeito mesmo. Qual o problema da galera tá vivo? Qual o pessoal vivo? Vamos viver esse momento juntos. Ok?
mais uma parada dessa. Antes de ir pra cá, na real, então eu vou na cidade, vou gastar uns mifres, vender umas armas, etc. Ativei. Vamos ver os bichão que vão aparecer pra cá. Os mesmos de antes. Não, tem um bicho que petrifica ali também. Por isso que eu, às vezes, eu acho que não tinha caído na venda dele, mas. Ah, vou usar logo essa pedra que eu tenho. Porque também meus amiguinhos não se petrificam. E deixo esse babaca frustrado. Porra, ele me dá vontade de botar a ponta em knockback resistente. Rapaz do céu! Isso é muito chato. Ah, vou até sair daqui. Do outro lado batendo no outro. Os meus amigos recarregar a vida deles, vão ficar tranquilos. Ué, tem dois dele? Eu fui besta, eu fui meião. Eu fui pro meio enquanto tem um cara que me derruba. Eu fui louco. Tô preso demais. Tentando recuperar minha vida na porrada. Eu tô com dois. Duas poções só, contando com a minha vida. Se fazer alguma coisa junto com eu conseguir dar dano. É, agora se eu morrer, mano. Isso, sai daí, sai daí. Não. Uma hora ou outra eu consigo acertar um golpe em alguém. Isso me ajuda a recarregar a vida. E também a minha vida, uma hora ou outra, também acaba me dando. E esse espaço é tudo muito curto. E acabou. Ah, não, tem mais um. O negócio que ajuda. E deixa imune a petrificação. Isso ajuda uma quantidade boa. Não é ajuda pra caramba, mas. Aham! Consegui afastar e usar a magia dele. Bora, bora! É só hora de morrer! Nossa, nem acredito que eu consegui vencer. Pra mim, eu super demorei. Eu acho que ainda bem que eu só ouvi antes de vir pra cá.
Mas olha, deu bicho pra caramba. Tá, já gastei. Opa, tem mais um ali que eu não peguei, alguma coisa. Ah, não, eram duas espadas, tudo bem. Porra, ganhei. Era, acho que 900 mil bichos que eu consegui, tipo, só ali. Sem vender arma, sem nada. Tá, ainda tem mais lugares pra ir nesse lugar aqui antes da fase final. Tá, você não é de matar, você é amigo. Você me deu um susto. Você também me deu um susto. Aí eu botei uns pontos no, na parada de matar galera que tem arma. Power Boost, level 7, ótimo, ótimo. Agora esse lagartão não tá mais tranquilo ainda pra matar eles. E também tem uma outra coisa que eu botei que agora eu não lembro o que era. Ah, os caras que usam arma e os lagartões. Então, tipo, esse lagartão que usa arma, acho que tipo. Acho que eu vou dar bastante dano. Ah, tem essa outra área aqui que parece uma área bem especial. Um lagartão que usa arma. Mas antes de ir pra lá, vou dar uma olhadinha aqui. É, foi bem tranquilo isso aqui. Eu acho que era só matar o robô mesmo que tava tudo certo. Foi depois que eu percebi que o primeiro caminho que eu peguei, ele é um caminho muito correto, era um caminho muito certo. Se eu soubesse, errava mais o caminho, né? Pra poder usufruir melhor do lugar. Ah, não passar perrengue no futuro, né? Basicamente isso. Tá, aqui tem mais um desses lugares de quebrar. Oxi. Pior que tipo, o meu knockback tá no máximo. Assim, nem sei se dá pra conseguir mais pontos. Deve dar. Mas eu não consegui liberar mais em lugar. E que é aquilo, ele não é forte. Ele só atrapalha muito qualquer rolê. E é ruim de matar. Mas ele não tem a mínima chance de matar sozinho. Ou mais dois dele, mais três. Só que vai ser chato. Aí, muito tranquilo. É, vai ser mais uma área dessas, então. Vamos começar pelos cantos, ver se eles ignoram que geral existe. Que eu existo no caso. Foque nos outros amigos. Amigos lindos, amigos vencidos, amigos à parte. Amigos lindos. Yeah.
Aí, um morreu. Dois morreu. Três. Ó. Achei que não daria não. Eu tinha morrido uma vez antes. O negócio é focar no especial. Quatro. Tá, já quase me botando. Toma de brincadeira. Ah, cada pedrinha dessa é 40 mil. Nossa, isso vai me dar um grau do caramba. É que quanto mais forte você tá, mais forte você fica, né? Eu nem gastei, eu gastei uma poçãozinha. É, esse bicho aqui ele é pior de matar, mas ele é pior de bater também, né? Se for deles aqui, eu acho que eu tô tranquilo. Ah, suave. É, só que o problema é que eles são demorados de matar, né? Mas. E também ficam stunando. É, o chefe deles é bem chatinho, né? Ah, achei que você tava morto. Tá, veio agora. Para de soltar raio, cara. Eu fui inerente. Para de soltar raio. Falta de respeito com o computador ali. Merda, vou usar o especial que eu estou. Pronto, finalizado mais essa áreazinha. E mais mifra para eu gastar à vontade. Eu acho que agora acabou. Não, tem mais um pedacinho ali. A boost na inteligência, ok. E o Mithril, mulheres de Mithril. É, agora acabou realmente. Então vou andando em direção a algum lugar. Eu acho que não é pra cá não. É reto ali. Então novamente repetindo, esse é o caminho que você segue reto desde a entrada. Caminho original, é o caminho principal. Desce aqui, vira, vai seguindo para baixo, bonito. Não se amedronte com os robôs, eles são seus amigos.
Agora é só subir. E vai seguindo reto. Opa, tá contando com isso. Rapaz, como é que se eu morro agora? Eu tô usando a cara dando o modo. Nossa, usei poção já, porque, tipo, mano, não inconcebível eu morrer nesse momento. Mas é isso aí. Vou finalizar o episódio por aqui. No próximo episódio eu vou estar seguindo mais desse incrível dungeon punk rock pra caramba. Então até o próximo episódio. É nóis.